Amados e queridos, sentamos-nos ao seu lado, colocamos a nossa energia manifestada sobre o seu coração, ativando este seu portal, o seu coração que vibra. E palpita. E enche-se de emoção, de alegria e fervor. É o espaço pelo qual a sua transformação se dará. Esqueça experiências, são só experiências. A linha do tempo para a qual se dirigem dissolve-se, onde não haverá mais barreiras limitantes de tempo.